Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está vendo esse vídeo agora. Pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês esse tapetinho de retalho de elanca grossa. Olha aí, pessoal, como que ficou maravilhoso. Olha isso, gente. Ele ficou bastante pesado. Você pode fazer ele no TNT. Eu fiz no jeans. Ficou show de bola. Pessoal, se vocês gostaram do meu tapete, inscreva no canal. Compartilhe meus vídeos. Deixe seu like. Muito obrigada e até o próximo vídeo.